Olá, meu nome é Silvia, estou aqui para fazer mais um vídeo para você que está chegando agora, que não me conhece. Bom, vamos lá, vou falar um pouquinho de mim, tá? Algumas pessoas devem querer saber, né? Poxa, conheço essa mulher, tal, essa bicha louca, né? Vamos dizer assim, né? Gente, eu sou uma pessoa normal, sabe? Mas com defeitos, claros, claro, qualidades também. Vamos lá nos defeitos, né? Defeito é. Todo mundo tem, tá? Nem conheço, não, que você também tem os seus. Ah, gente, eu sou muito chatinha, sabe? Quem me conhece, sim, pra muitos eu sou chatinha. Chatinha em que sentido? Eu não sou metida, não sou arrogante, eu não sou a bolacha do pacote, eu não gosto de nada disso. Chatinha que eu digo assim, eu gosto do meu mundinho, eu não gosto de sair muito, eu gosto da minha casa. Gente, eu sou igual assim, gato, né? Diz que é gato que gosta da sua casa, né? Eu gosto da minha casa. Nossa, como eu gosto da minha casa. Sou muito caseira. Sou igual meu pai. Meu pai também não era aquela pessoa de sair. Quando eu era criança, eu saía às vezes para algum canto com a minha mãe. Quando dava 5 minutos que eu chegava, que eu olhava, falava, mãe, quero ir embora. Aí a minha mãe falava, minha filha, mas acabamos chegando. Mãe, eu quero ir embora. Mãe, eu quero ir embora. Mãe, eu quero ir embora. Até hoje eu não gosto de ir na casa de ninguém, sabe? Eu tenho irmãos que moram aqui pra cima da minha casa, eu não vou na casa deles. Aí alguém pode falar, mas Silvia, quando morrer, gente, quando você tá acertado da sua personalidade, você já chega uma hora na sua vida que você não faz mais nada para agradar ninguém. Você tá em paz com a pessoa, você tá bem com ela, ela tá bem com você, tá maravilhoso, mais que isso, estraga. Então, assim, eu sou uma pessoa que eu não vou na casa de ninguém. Minha mãe morava na casa de baixo, quase eu não ia na casa da minha mãe. Meus irmãos moram aqui em cima, quase eu não vou, quase que nunca não vou na casa dos meus irmãos. É, dos outros que moram longe, pior, porque eu fico pensando, gente, eu vou sair, daqui a pouco eu vou ter que voltar, né? Então, assim, é o meu jeitinho de ser. Não tenho muita amizade com os vizinhos também. É, trato todo mundo bem, bom dia, boa tarde, boa noite, aqueles que eu conheço, tal, mas tem o quê? Tem 30, 33 anos que eu moro aqui nessa comunidade. Quando viemos pra cá era um barraco, era madeira, mas Deus tomou os caminhos, fez assim dois, né? Dois andares, a minha mãe morava embaixo, eu moro na casa de cima. Gente, eu tenho paz, hoje eu tenho paz, né? Antigamente eu não tinha paz, mas hoje eu tenho paz. Minha pátria não é aqui, nem a sua é aqui, então a gente tá só de passagem. A gente vai lutar por algo melhor, claro, né? Pra ter conforto, mas não com a ilusão de que vai mudar alguma coisa. Que mais? Eu sou. Ai, gente, é tanto defeito que a gente tem, né? Sou ciumenta. Eu sou ciumenta. Os meus filhos, meninas, meninas, chega perto, não. Isso aqui nem eu falo, eu não crio vocês pra mim. Não, eu crio vocês pra suas esposas, pra Deus. Não vou dizer que eu crio pro mundo, porque o mundo só, né, só tem o que não presta. Mas eu crio vocês para suas esposas, para suas famílias. Então, assim, eu sou muito ciumenta. As meninas não chegam até mim, não chegam até meu filho porque tem medo. Porque eu falo, não, você não. Nem adianta você trazer essas piriguetes para cá. Primeiro lugar, foram criadas na igreja, né? Segundo lugar, não tem por que trazer essas meninas assim que não quer nada com a vida, tá, gente? Nada contra, cada um faz o que quer do seu corpo, da sua vida, cada um, não quero nem saber. O negócio da porta para casa é o que interessa. Minha família, minha casa, meus filhos. Eu falo, nem adianta trazer essas piriguetes pra cá, essas meninas velhas que não tem nada com a vida, toda pelada, nem vem que essas meninas pra cá. Porque eu brinco, eu falo, ó, joga da escada abaixo. Aí eles falam, minha mãe é meia doida, né? Levar não, vai com a véia, joga mesmo, né? Então, como eu falei outro vídeo, eles não trazem. Eu falo, olha, vocês foram criados na igreja, sabe como é que é? O de vocês está dentro da igreja, que é o povo de Deus, a gente quer dizer, tá, gente? Às vezes nem tá dentro da igreja, vamos ser assim, né? Fanático. Doido, mas às vezes tá fora, mas de uma pessoa de um comportamento já melhor, uma índole melhor, uma coisa mais caseira, família, enfim. Então eu sou muito ciumenta, tá? Com meu marido até que não tinha ciúmes não, porque ele nunca me deu motivo. Nunca tive problema com casamento relacionado ao meu marido, essas coisas eu nunca tive. O problema dele era a bebida, mas aí é um assunto para outra, para outro vídeo. Ai, lembra mais o que eu sou, gente. Sou muito crítica. Muito crítica comigo mesmo, sou muito crítica. Eu critico quando eu não gosto, falo, ih, meu Deus, é um defeito. Critico muito.
Não que eu me ache a bolacha pra comer, mas assim, você começa a ter aquela visão. Ah, sabe, aquele Simancol, sabe? Aquele outro remédio Citocol, que você tem que se tocar, sabe? Mais ou menos assim. Então, tipo assim, eu tenho um pouco do senso do ridículo, eu fico observando muito essas coisas assim, sabe? Como que eu vou estar, como que meus filhos estão, às vezes como as pessoas estão também, sabe? Eu falo, isso daqui não é legal, se fosse comigo eu acho que eu não ia gostar, não, isso aqui tá feio, isso aqui. Sou muito crítica, tá? Agora vamos falar as coisas boas também, pra não ficar um vídeo comprido. Nossa, se eu for 50 fatos de mim, misericórdia, é muita coisa. Gente, eu sou muito sincera. Muito sincera. Às vezes machuco, mas eu sou sincera. Não gosto de mentiras. Não gosto. A minha vida é um livro aberto. Se eu não puder contar, é porque eu não posso confiar em quem eu vou contar. Mas a minha vida é um livro aberto, eu não tenho segredo com ninguém. Não tenho segredo com meus filhos, entendeu? Não tenho segredo com nada. Não sou santa, não sou maravilhosa, mas eu não gosto de mentira. Eu acho que eu pagar o preço pela mentira é pior do que, entendeu? Eu falar a verdade. Então, fala a verdade, eu sempre falei. Falei, ah, falei a verdade. Vai fazer o quê? Vai dar um tiro na minha cabeça? Falei a verdade. Não gosto de mentira, gente. Eu não gosto de ficar com o rabo preso com ninguém. Eu falo pra vocês, não aconselho ninguém ficar com o rabo preso com ninguém. Você fez alguma coisa errada, vai lá, conta, não gostou, não gostou, chorou, mas você fez, falou, acabou, né? Não fica na mão de ninguém, não fica na mão do diabo. Para depois eu dizer assim, ah, faz o que eu quero, ah, mente, não, nada de mentira, entendeu? Não gosto de confusão, tá? Não gosto de bagunça, não gosto de dar minha porta. Não gosto, nossa, não gosto de fofoca, não gosto. Eu faço, posso fazer minhas fofoquinhas em casa, eu e minha família, ó, você viu o que aconteceu total entre nós que todo mundo fala. Meio falar, não, que você não fala, não, que você também fala na sua casa aí, pro seu pai, pro sua mãe, pro seu marido, pro seu esposo. Mas entre nós, nada pra sair da porta da minha casa. Entendeu? Não gosto de fofoca, gente. Negócio de leve, que diz que me diz que me diz. Eu falei, ó, eu disse isso e disse aquilo e acabou. Se gostou, gostou, não gostou, não gostou. Infelizmente, tem pessoas que às vezes não gostam da gente, não gostam de mim, por causa da sinceridade. Mas eu confesso que eu não estou nem aí. Sabe por quê? Porque é melhor eu ser desse jeito do que eu ficar aí, né? Mentindo, enganando e dando uma de, né? Não gosto. Sou muito amorosa. Presta bem atenção, eu sou amorosa, não sou melenta. Eu detesto grude. Não gosto, gente. Não gosto de grude. Não sei, sou meio grossa, sabe? Mas eu sou amorosa. Sou amorosa. Olha, tem hora que eu desço o pau nos meus filhos, você não tem noção. Os outros falam assim: nossa, Silvia, nossa, pegou pesado. Peguei, peguei. Se eu não pegar lá fora, ainda pega muito mais pesado ainda. Então, assim, mas aí depois eu vou e eu falo: ó, filha, a mãe ama você. A mãe fez isso porque a mãe precisa chamar a tua atenção. Lá fora o povo não tem misericórdia, não tem amor. A mãe tem amor. Então, a mãe brigou, mas é pro teu bem. Um dia você vai entender. Não. Aí eles falam assim pra mim: tá bom, velho, tá bom, tá bom, tá bom. Tem um mais novo que ele é mais parecido comigo, assim, sabe? Mais descolado, fala mais, abre mais a boca, dá risada e tal. Tá um pouquinho mais assim, né? Por causa da modernidade do mundo. Mas entre nós aqui é só palhaçada. Mas ele, a gente bate de frente. A gente bate de frente, ele discute comigo, ele dá as opiniões dele, até porque eu também falei, eu já falei, eu não gosto de menino velho mole. Eu só não quero que me desrespeite. Ele tem direito a ter a opinião dele, a falar e achar o que ele quer. É direito dele, eu só não aceito que venha me peitar. Aí eu fico brava. Aí você quer ver a Silvia Helena brava, é me peitar, gente. Eu fico ceguinha, fico doidinha, entendeu? Mas assim, sou muito amorosa. Sou muito amorosa. Com os meus irmãos eu era muito amorosa, sabe? Muito cuidadosa. Eu sou muito protetora, né? Sou uma mulher muito protetora da porta, do que nem eu sempre digo, do quintal da minha casa. Meu amigo, Pitbull sou eu. Eu não tô brincando. Pitbull de casa, sou eu, a vizinhança que sabe, entendeu? Bom dia, boa tarde para todo mundo. Mas começamos lá na minha porta, me deu 5 minutos. Eu pergunto: o que você quer? Hã? Tinha uns molecados aqui enchendo o saco do meu filho aqui. Eu falei: ó, tô de saco cheio de vocês da porta da minha casa enchendo o saco. Vamos parar? Aí falei com o outro: parar de chamar na porta. Eu falo mesmo, eu falo mesmo. É o que eu falei, eu sou muito sincero. Entendeu? Melhor ser assim do que ficar: ai, nossa, você viu aquilo ali, ali, ali. Não, eu falo, eu não gosto, não quero e acabou. Deu pra entender? Pronto, acabou. Então eu falo: Pitbull daqui de casa sou eu. Nunca foi meu marido. Ah, mas é porque você toma a frente do seu marido. Gente, eu sou assim, não adianta. Não adianta. Sabe, meu marido sempre foi tranquilo, eu sempre tomei as frentes. É por isso que, graças a Deus, com todos os problemas que toda a família tem, meus filhos não me dão trabalho visto do que eu vejo aí. Começa a aumentar um pouco a voz, ops, baixa a bola aí, camarada. Você não tá falando com seus amigos, não. Você tá com a sua mãe. Então, ops, quer conversar, quer debater, a gente debate, a gente conversa.
Mas fala baixo comigo, sou sua mãe. E eles falam baixo, porque tá vendo que o pai é, vixe, cara, meu mesmo, minha mãe, tal, isso aqui. E a gente chega num consenso, numa conversa, enfim. A gente expõe as nossas opiniões. Porque ninguém é obrigado a. É obrigado a pensar o que o outro pensa. Não. A gente tem o direito de ter a nossa opinião. Só que eu acho que tem que saber conversar, né? Qual mais qualidade eu teria, gente? Eu gosto muito de ajudar as pessoas. Isso eu também gosto muito, sabe? De preferência quando não saibam. Uai, eu acho tão gostoso você fazer as coisas e ninguém saber. Ai, que maravilha! Porque aí você olha, primeiramente é Deus que faz, claro, toda a glória pertence a Deus. Mas aí você vê só a carinha de alegria da pessoa. Pra se exaltar jamais, gente. Eu não gosto dessas coisas, não. Negócio de arrogância, essas coisas. Eu não gosto disso. Outra qualidade que eu tenho, eu sou muito humilde. Sou muito humilde, humilde, mas eu não sou miserável. As pessoas confundem humilde com miserável, humilde com idiota, humilde com besta, tonto. Gente, humildade não tem nada a ver com isso. Humildade é você ser simples, sabe? Você ser aquela pessoa assim que não tem aquela coisa toda, sabe? Aonde você entra bem, aonde você sai bem, não tem aquela frescurada. Gente, detesto, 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 gente, metida besta. Chega lá cheia de coisa, gente. Você vai no banheiro, você não é nada, pelo amor de Deus, com todo respeito. A gente não é nada. Pra que toda essa frescura? Tantas mulheres que onde eu trabalhava cheia do dinheiro. Gente, as mulheres é a feia. Desculpa falar, mas feia. Feia, horrorosa, cheia de querer. Eu olhava e falava, oh meu Deus, tem misericórdia dessa alma. Coitadinha. E a filha, nós velho, olha, viva a gente fede. Imagina, imagina aí porque morre. Ainda pior ainda se não guardar a palavra pro inferno. Ai, gente, que horror. Gente, é tanta coisa para falar, mas eu vou ficar aqui. Ai, eu ia ficar o dia inteiro. Mas o que eu me lembre, o que eu me lembre. Outra coisa, das coisas ruins eu sou muito brava. Meu filho, olha, eu sirvo a Deus tem 20, 25 anos. Eu sou brava. Não, eu não fico fazendo barraco de jeito nenhum, mas eu fico brava quando eu não gosto de uma coisa que eu não acho que tá certo. Eu fico brava. Então, assim, às vezes a pessoa fala, mas é sair da igreja, mas se tá errado, filho, tá errado. Não tem esse papo de que é da igreja, não. É da igreja, mas se tá errado, e pronto. Agora, se você vai aceitar as coisas porque você é da igreja, tá errado, tá errado. Existe a forma diferente de você reagir. O servo de Deus não vai ficar aí, né, fazendo barraco, fazendo bagunça, fazendo isso aqui, isso não é do agrado de Deus. Mas eu sou bravo. Os meus filhos falam, eles sabem, eu sou bravo. Os vizinhos aqui também, no que foi errado, relacionado ao que eu não achar que tá certo, eu chego nem quem tiver que chegar, gente. Eu não tenho esse negócio, não. Se eu tiver na minha razão, chego quem tiver que chegar. Ao menos que Deus me breque. Aconteceu uma vez uma coisa aqui com o meu menino que eu vou falar pra vocês. O sangue ferveu, hein? Olha, eu ia chamar o rapaz pra conversa. Mas Deus falou: não vai. Não é pra você pôr sua mão. Eu só não fui porque Deus me brecou. Mas eu sou bravo. Pela minha família, eu sou bravo. O resto, tô nem aí, gente. Tô nem. Eu não pago as contas de ninguém, ninguém paga minhas contas. Mas é como eu falei, da porta de casa pra dentro, filha. O Rottweiler é a Silvilena. O Pitbull é a Silvilena. Aqui, filho, tem que falar comigo primeiro. Não tem que falar com. Nem nunca fui com meu marido por causa que a postura dele era assim. Não é que eu tô passando na frente dele. Ele sempre foi tranquilo, sabe? A família dele tem uma educação diferente. Aquela família que entra todo mundo, que sai todo mundo, que toda hora pega um pacote de arroz, um feijão, falou, na minha casa não, meu amigo, peraí. Minha casa, as portas fechadas, comida que Deus preparou para minha casa. Eu, meus filhos, o máximo minha irmã que mora na casa de baixo. O resto, meu amigo, somebody love, vai trabalhar. Entendeu? Então eu nunca fui ficar prestando, dando comida para vizinho, para parente dele. Então a nossa postura sempre foi diferente. A educação que meu pai e minha mãe deu pra gente foi diferente. Então, assim, um pouquinho de mim, com o tempo vocês vão ficar sabendo mais. Eu vou fazer um vídeo dentro da minha casa para mostrar para vocês o meu barraco, entendeu? Como que é, para vocês conhecerem um pouquinho da minha vida, porque desde que eu tenho canal, acho que desde 2012 eu nunca fiz um vídeo assim relacionado à minha pessoa. Mas é isso aí, sou ciumenta, sou brava, mas sou muito temente a Deus, me esforço para obedecer. Ai, tem hora que a gente. Ai, a gente fala, Deus, ajuda nós, porque é difícil, mas eu sou obediente, sou obediente. Sou obediente no trabalho, sou obediente como servo de Deus, na medida do possível. Sempre fui obediente com os meus pais. Sou brava, mas quando mexe comigo assim, que eu vejo que eu tenho que ficar quieta, eu fico quieta.
Eu obedeço porque eu não gosto de pagar preço por desobediência, entendeu? Eu não sou rebelde, não sou, não gosto de rebeldia. Todo rebelde se ferra, ha, ha, ha. Não adianta você falar que não, é todo rebelde se ferra. Deus fala pra você não fazer, você faz, você se ferra, né? E eu, como eu não quero me ferrar, não vou fazer. Certas coisas eu faço, não, gente. Diz, você tá. Mexer com Deus? Não, filho, vou mexer com o vizinho, com aquilo que a gente conversa, tudo, mas com Deus? Tá doido? Sei lá, você acha que vai fazer o que você quer, vai ficar tudo bem? Nunca gostei. Eu prefiro ficar na minha, quietinha, no meu cantinho e tal, sem problema, sem rebeldia. Posso até não gostar da coisa, falar, tipo, ah, poxa, podia ser diferente, mas já que Deus falou que não é pra fazer, não vou fazer. E tinha ouvidinho assim, tipo, vou me encher linguiça, mas tem gente que não me conhece. Às vezes acha assim que a gente é santinho, perfeitinho. Que nada, filha, sou cheio de defeitos, sou igual a você, talvez sou até pior, que a gente se controla. Não tem melhor que ninguém, um melhor que o outro não. Aqui é tudo farinha do mesmo saco. Só que uns vai, Deus vai modelando de um jeito, modelando de outro, entendeu? Vai dando entendimento, uma sabedoria para você crescer na obra de Deus, salvar a sua alma e ajudar quem tá do teu lado. Não se inscreva, não se esqueça de se inscrever no canal, deixar seu gostei, compartilhar os vídeos, entendeu? Assistir o vídeo até o final ajuda muito a gente. O YouTube vê muito isso, o tempo de visualização. Certos vídeos eu não vou nem editar, tá? Vou fazer assim comprido, do jeito que tá, com os erros, com tudo. Entendeu? Aquele que eu sentar, tô aqui em cima da minha laje, tá todo mundo em casa dormindo ainda. Pra poder ver se eu consigo gravar tranquilo. Dentro de casa que é meio complicado, às vezes eu fico meio acanhada, que eu sou tímida, sabe? Sou nada! Mas perto deles eu sou. Pra gravar eu fico meio tímida, eu me enrolo toda pra falar. Já não sou boa de falar, né? Quando eu fico perto deles eu fico assim, envergonhada. Que você tenha um bom dia, boa tarde, boa noite.